Grandinho, vamos abrir o ovo de Páscoa que você ganhou? Vamos lá? Vamos nós dois então. Puxa a cordinha. Isso. Isso, Grandinho. Isso. Puxa a cordinha. Não, não é pra você comer o plástico não, cara. Isso. Isso. E você vai dar o plástico pra sua mãe? Pode comer esse papel aí também que protege o ovo, não. Vamos tirar o papelzinho que protege o ovo? Vamos tirar? Segura aí. Isso aí é bom segurar. Vamos tirar aqui? Filma aí, por favor. Vamos tirar? Aqui, ó. Não, não é pôr na boca, não. Pôr na boca não pode. Vamos lá, vamos tirar. Não, na boca não. Isso aí é ruim. Calma aí. Vamos lá. Tira assim. Isso, meu filho. Muito bem. Dá pro papai aqui, dá. Entrega aqui. Isso. Obrigado. Vamos lá. Ih, você vai puxar tudo? Puxa aqui, ó. Isso, cara. Muito bem, cara. Isso, obrigado. Você até entregou pro papai. Vai lá. Ih, olha só o que tem aqui. Peraí. Ih, você quer um pedaço de lá? Peraí. Ó. Tira o seu pedaço. Você quer todo? É? Daí você pode pôr na boca. Ficou igual a tigelinha na sua boca. Ih, você vai lamber de todo? Você não vai deixar papai e mamãe, não? É? Ih, você quebrou? Você conseguiu quebrar seu ovo da Páscoa? É gostoso? Isso, tem que agradecer a tia. Tia Bisa. E olha só, ainda tem presentinho aqui pequenininho. Tem uns ovinhos pequenininhos aqui dentro. Três ovinhos. E é gostoso? É? Deixa o papai ver se é. Vamos ver o que mamãe acha. Se é bom ou se é ruim. Delícia? Delícia. É? Tem que falar pra tia Jante, Júlio, pra tia Ju. Obrigado. Tem que aprender a falar e falar obrigado. Aqui, esse pedaço tá solto. Ih, tá deixando cair? Vai sujar a roupa tudo, é?